E aí pessoal, esperando meus vídeos. Bom, hoje eu vou lavar uma carga grande de roupas coloridas. Aqui estão os produtos. Eu vou usar Homo Comfort Classic e Downy azul. É um pouquinho mais que meia tampa. E esse Homo é muito bom, o suficiente para lavar. Vou ligar aqui a máquina. Programa C, colorido sujo, nível alto, turbo limpeza. Ainda não troquei o rolamento, eu estou para trocar esse mês, mas ainda não troquei. Aqui é uma capa muito ácaro. Ela enche de ar, é toda revestida de uma espécie de borracha por dentro, ela é horrível.
pra vocês terem ideia, são 00:23 e ela ainda tá lavando. Tomara que eu não leve uma multa do condomínio. Hehe. Também tô torcendo para que minhas sopas não fiquem azul. Depois eu vou colocar um short que solta tinta aqui. Olha como ela puxa a roupa. Ai,
Eu acabei de fazer um enxágue e ela já está no segundo. Eu adicionei mais meia tampa de Downy azul porque eu achei necessário. Agora, depois dessa pausa, a única pausa da centrifugação final, tem mais 12 minutos aí da nossa